Estamos aquí no Almohan, casa dos artistas árabes, restaurante típico, estilo libanês e sírio. Aqui no Aclimação, Rua de Andrade, 517. Lembrando que todas as sextas e sábado temos buffet à vontade com jantar à vontade. Bem-vindos todos. Aqui no Almohal, vocês encontram sabor verdadeiro de comida libanesa e síria. Temos aula de dança árabe e também do língua árabe. Ela fica com o Almohal.